senhores, estou emocionado. Pensa numa cidadezinha pequenininha, bonitinha, chamada Araçariguama. Você tem o nome? Demorei 6 meses para decorar o nome. Aí é o seguinte, um empresário, um cara bem sucedido, um cara que tem muita paixão por automóveis, resolveu montar um galpão. Esse galpão, por incrível que pareça, está aberto à visitação. Você vai conhecer os carros mais incríveis, a coleção mais fantástica. E se der ainda, você sai para dar uma voltinha. Mas por enquanto, eu estou chorando largado, ok? Nesse Corvetão aqui, 50, eu não sei que ano que é, mas também não importa. Só sei que isso aqui, vou contar para vocês, estou tendo um orgasmo aqui. Vou tocar para vocês. Vocês sabem a paixão que eu tenho por automóveis, né? Pensa no seguinte, um cara com 13 anos de idade resolveu comprar este carro aqui, ó. Essa coleção que vocês viram, alguns carros, tem muito mais, começou com este, com essa baratinha aqui, que é de 1949. 10 anos depois, vez que tinha, chegava na Terra. Mas este carro aqui é muito importante para uma pessoa que eu vou agora conversar e mostrar para vocês. Marco, dá um pulinho aqui. Olha, eu vou te falar uma coisa, Marco, não faz isso comigo mais. Eu demorei tanto tempo para vir aqui. Você montou há pouco tempo, né, Marco? É isso, não? Pouco tempo, de novembro. Bom, você é empresário já há muito tempo. É isso? Na realidade, eu tenho uma consultora, né? Sou arquiteto. E me contou que tudo começou aqui, essa coleção que a gente mostrou, e não vou mostrar tudo para vocês, não, porque eu vou ter que vir aqui conhecer, não é? Senão o pessoal, né? É. Tem que vir aqui. Começou aqui. Começou aqui. 1965. 13 anos você falou, vou comprar um carro. Na realidade, eu comecei a ganhar com 5. Eu dormi em berço, meu pai me pegava do berço, me punha em pé e ia trabalhar com ele. E essa tua paixão tão de carro daí, eu queria lavar o carro pra ele, eu queria andar com ele, eu não queria andar de bicicleta. Este carro aqui, eu posso fazer uma coisa que eu sei que você não gosta, mas deixa eu fazer, não? Posso mostrar só aqui? Pode. Posso? Olha só, esta cidade aqui lembra a cidade de um grande humorista. Ele mesmo. Chico Anísio. É verdade que foi dele esse carro? Conta a história desse carro aqui. Conta pra mim. É, ele tinha uma coleçãozinha de carros, né? E depois que ele faleceu, a coleção acabou indo pro mercado e a gente adquiriu algumas peças dela também. Muito bacana. Ele tinha, chegou a ter 10 carros, 10, 11 carros. Eu lembro que ele falou que ele gostava de carros bem antigões, né? É. Só alguns carros que a gente pode mostrar aqui, certo? São carros muito importantes, todos originais, isso, todos, né? Originais, é isso, né? Gente, é muito bacana. Agora, este caminhão aqui tem uma história bacana também. Olha aqui, olha esse caminhão. Olha o estado deste caminhão. Ele trabalhava onde, esse caminhão? No aeroporto de Congonhas. No aeroporto de Congonhas? Na lavanderia do aeroporto de Congonhas. Na lavanderia. E ele tá... Tem até um aviãozinho no painel aí. Eu tô vendo, é verdade. Olha aqui, ó. Um aviãozinho aqui e ele é original, gente. É um Tigre, um Chevrolet Tigre 42. Cara, muito bacana. Olha isso. É impressionante como você cuida desse carro aqui. Eu já vi algum programa de televisão esse aqui. Quem usou ele? Foi o programa da Angélica. É verdade, que ela levava umas pessoas, né? É isso. Ele tá bonitão aí. É. Agora, e essa série aqui? Esse aqui é da Segunda Guerra Mundial, né? Esse aqui era um commander que levava os comandantes. Uhum. E aquilo ali era os que... Quer dizer, um contrassenso, né? É. Era um carro que ia ser... Uma ambulância. Uma ambulância só para levar doente. Quer dizer, você fazia guerra para criar doente e levar... Cara, muito legal. Olha a situação. Ó a buzininha aqui, ó. Quando eu vi este pneu, eu não acreditei. Isso aqui é tudo original. Tudo original. Roda de madeira. Roda como é de que madeira. É isso? Conta a história desse carro aqui. Esse é um Ford T 1911. É um dos primeiros, né? Começou em 1909, 10, 11. 11? 11. Conta a história do farol aqui. Esse farol é com gás de halogênio, né? De acetileno, né? Então o gás de acetileno, aqui, né? Vem, acende com fogo.
Aquele ali é com querosene. Esse aí é querosene e esse aqui é com... Com fogo. Esse era o farol, que iluminava 2 metros, né? Iluminava pouquinho só. Olha só, tudo original. Vamos dar a volta pra lá, vem pra cá. E o marcador de temperatura. Aqui, ó. O cara olhava lá por dentro, quando o carro esquentava, ficava vermelho aí. Ficava vermelho aqui, né? É. Conta aqui pra gente como é que funcionava aqui. É uma marcha só? Como é que é? Esse carro não tem câmbio, né? Um Ford T, tá vendo que ele tem 3 pedais. Quer dizer, posso subir? Pode, não. claro. Ah. Esse carro não tinha câmbio, né? Ele tem umas cintas, então esse daí você aperta... Aqui é embreagem? Não tem embreagem também. Você acelera e ele anda. Acelera e anda. E aqui freio? Não, o acelerador é aqui. Acelerador aqui? Esse é o chamado bigode, né? Você acelera aqui? Acelera aqui, aqui é freio. Aqui é freio? Esse daqui é pra andar pra trás. Esse pra andar pra trás? Pra andar pra trás e aquele pra mudar pra cinta, seria a segunda marcha. Olha! Assim, ele trocar de velocidade. Aqui, o que era essa caixinha? Aqui é uma caixinha com os 4 geradores de transformador em alta tensão para a vela disparar. Tá. Não tinha bobina. Não tinha bobina? Era uma bobina... Mas cadê o CD? Escuta, choveu? Desculpa o termo. Choveu, fudeu. Choveu. Gente, olha isso. Esse aqui era pra Playboy. Esse aqui é tipo assim, ó, o pai do Chiquinho Scarpa tinha esse. Isso. Esse era um Playboyzão também. Esse e o Buick, né? Buick. E agora, pra gente encerrar aqui essa série, a gente vê aquele caminhão também que é histórico, né? Olha isso. Né? É original também. Original, 1925. Né? Cara, muito bacana. Bom, agora é o seguinte, eu vou parar por aqui pra não mostrar muita coisa. Tá. E vou agora te fazer uma pergunta. Eu cheguei aqui, certo? Uhum. Gostei dos carros. Aqui nada... Olha o tamanho desse museu. Olha o tamanho. Deu pra mostrar, não? Você tem umas motos também aqui. Tem. Essas motos também foram as primeiras que você comprou. É a primeira moto que eu comprei foi uma Java 250, junto com o Pepete. Agora, se eu chegar pra você e falar assim, Marcos, quero comprar um carro antigo, pra onde eu vou? No nosso lojão. Você vai ter que ir pro outro, vamos lá. Vamos lá. Agora, você quer comprar um carro antigo, quer fazer parte de um grupo seleto de especialistas em carros antigos, você vai ver agora, vamos passar. Senhoras e senhores, neste momento vocês poderão ser proprietários de um desses carros aqui que todos estão à venda. Este jipinho que eu vou mostrar para vocês acabou de ser adquirido por um pouquinho menos de 40 mil reais, é verdade? É, 35 mil. Você quer que eu te pague quantas vezes da venda? Agora, você não vai me dizer que você vai vender isso aqui, tá vendo esse Ford T22, é isso mesmo? É, isso mesmo. Cara, olha, mas funciona? Funciona. E você também não deixou o original, ele tá meio velhinho, que é pra mostrar original, aqui, né? Isso aqui é essa restauração tem no mínimo 40 anos. Cara, assim, que loucura. Então, uma peça bem original. 110 conto vale, e tinha, você é 22, né? 1922. E ele não tem que fazer nada? Você... Não, ligou, andou, liga. Você liga, mas também, e, ó, não pense você que você vai comprar um carro desse, não vai ter problema. É, vai ter problema sim. Porque carro, mesmo que você restaure o carro e troque 99% das peças, uma delas tem 100 anos e essa peça vai quebrar quando você sair. Bom, vamos aqui por dentro, você vai aqui por fora, olha só. Aqui temos aqui um Dodge Polara 76, aqui temos aqui um William Overland, é isso? Não? É. 54. 54, cara de cavalo. 27 conto. Isso aqui o que é? Um Impalão? Impala 63. 90 conto. E, pô, esse aqui tá... Esse aqui é um Belezinho 54, esse é uma peça, esse é um coupé. Muito bacana. Isso aqui é maravilhoso, né? Esse é lindo. Esse é todo original. Motor 8BA, esse é um Ford 51. A cor não é, deve ser original. Porque não. Essa aqui. Na década de 50, você tem uma cor dessa, você chamava de boiola. Aí lá veio o pederasta. Década de 80, se você foi proprietário de um carro desse aqui, você era o pica da galáxia. Você era pegador, você era... Esse é o Puma, né? Esse era o 6 cilindros. Engraçado, você não tem um Puminha aqui, né? Esse é o Puma, né? Esse não, é o Puma, Puma GTB. Aquele outro Puma. É o pequeno, não. Esse é o GTB. Que é esse é o GTB, era o que tinha a mecânica de Opala. Olha, em 1972, a minha mãe não tinha um Maverick, não era esse aqui, mas era um Maverick LDO. Você LDO, era 4 portas. 4 portas, era todo classicão, né? E esse aí, em 74, saiu o GT, que era o 8 cilindros, que a moçada... Nossa, isso aqui era... Até hoje é um carro bem... Ficou bem procurado aí. Isso
Isso aqui parece um sapo boi, né? Esse é um carro francês, raríssimo, é um Dina Panhard, é todo de alumínio. De alumínio? De alumínio, para-choque de alumínio. Ele é um carro motor dois cilindros opostos, refrigerado a ar. Ali eu não posso entrar. Por que que eu não posso entrar? O que que é esse espaço aqui? Ali é complicado. Tem carros de clientes já, que isso aqui é uma carina, né? Uma marina para carros antigos. É um, vamos dizer, um berçário para idosos. Entendi. Então, se eu quiser, por exemplo, põe uma foto no meu galachão. Ah, aí uma imagem no meu galachão, olha o galachão aí. Esse meu galachão é um Galaxy LTD 1970, que eu, obviamente, tenho um carinho muito grande, porque era do meu tio Álvaro. Tenho também um Fiatzinho 76, que foi o meu primeiro carro que eu acabei achando, também está aqui comigo, a Azeitona. Então, se eu, eles estão no meu escritório, mas eu poderia deixar aqui. Poderia deixar aqui. Que aí você paga um aluguel. Paga um aluguel de R$400, se você deixar mais de 6 meses. Uhum. E com esses R$400, a vaga, calibragem de pneus, controle de fluidos. Ficar ligando, deixar a bateria arriar. Deixar ele limpinho, sempre cuidado, junto com os nossos. Né? O mesmo tratamento que o nosso carro recebe, o do cliente recebe também. É lá, papinha! Ok, pessoal! Posso falar uma coisa, não? Sensacional! Produção, todo mundo não para de gravar o senhor. Vem todo mundo aqui pra dentro. Marcão, sobe aí, vamos lá. Sobe aí, vem todo mundo. Não para de gravar, senão você tá na rua. Vamos lá. Ó, produção, você... É assim que funciona o programa de televisão. Isso aqui, se você quer fazer o programa certinho, vai trabalhar, sabe onde? Na BBC de Londres. Tá de brincadeira? Marcão, sobe aqui, Marcão. Sabe que eu consigo subir, Marcão? É. Põe a buzina aqui. Não para de gravar nunca, hein? Onde é que a buzina? Aqui, ó. Aqui? Aê, garoto! Olha lá falar o Creed. Meu Creed! Ok, não? Liga aí. Ok, escuta, ele sobe e sobe bem aqui, não? Eu acho que sobe, vamos tentar. Se não subir, a gente volta. Tá todo mundo aí? Não. O freio dele é freio de 29 anos. É 29 anos? Deixa eu só ver, fazer um teste aqui. Bom, pessoal, é o seguinte. Onde é que nós vamos agora? Lá em cima, na terceira garagem. Você tá fazendo o quê, meu filho? Vamos aqui pra dentro? Dá pra entrar? Não, não, pode entrar. Pode entrar, sobe aqui, ó. Tem um lugarzinho pra você aqui. Não para de gravar. Sobe aí, sobe aí. Tá pensando que é o quê, rapaz? Isso aqui é programa de televisão. Sabe o que acontece? O pessoal, assim, faz televisão e o pessoal edita tanto, é tanto Spielberg na minha vida, que eles não, o pessoal de casa não sente a emoção que eu tô sentindo. Então é uma técnica. Posso ir, não? Pode. Tem certeza que ele sobe lá? Vamos tentar. Okay. Sobe o freio segura. A carinha dele. Acho opa! Caiu, ó, caiu a câmera. Caiu a câmera. Eu vou contar uma coisa pra vocês. Tira e cai a câmera. Vai embora, vai deixar a câmera aí, vai embora. Tá funcionando tudo aí, não? Tá. Ok, já achei que tinha quebrado. Bom, vambora, né? Pode será ir. Que vai? Deixa eu só sentir se o freio segura bem, se por acaso ele vai. Deixa eu ver. Ele não segura. É só dar duas bombadinhas, vambora. Vambora. Ele sobe? É, dá. É melhor você ir. Vai em primeira. Vai em primeira, senão depois você tiver que reduzir e ele não entrar. Aí. Tem certeza? Dá uma embaladinha. Dá uma embaladinha. Vai embaladinha? É, vai. Eu tô com medinho. É. E ele vai embora mesmo, né? Olha aí, ó. Ó. Sobe. Imagina um carro de 1929. E não tem um pipoco. Olha aqui, ó. Tem mais uma garagem ali. Tem. Tá de brincadeira, mano. Pelo amor de Deus. Ali, ó, vai. Aqui, reta. Pessoal. Aqui, pessoal, chegamos. Posso falar uma coisa? Isso aqui é homem. Isso aqui é sujeito homem. Cara, 1929. Marcão, parabéns, hein? Bom, onde é que nós vamos agora? Que galpão é esse? Rapidamente, vamos nessa? Isso aqui é uma terceira garagem. Vambora. Caraca, olha isso. Olha os carros. Essa, isso aqui é tudo para exposição também ou venda? É, o que, que é? Tem, não. Isso aqui é carro nosso. Isso é carro de vocês mesmo, né? Quantos carros no total você tem aqui? 240 carros. 240. Tem outro gordinho aqui, olha aí, ó. Esse aqui também? Esse aqui era do Edson da Pompom. De quem? Edson da Fraldas Pompom. Ah, da Fraldas Pompom, o Edson. É o presidente, né? É. É isso. É. E esses aqui chegaram há pouco tempo? O que, que é? Ah, já há algum tempo que a gente tem. Isso aqui a gente achou num sítio, um carro que nunca foi restaurado, 1947. Tá original, olha só. 47, todo original. Não, e a placa dele?
A placa dele é original. Esse aqui nunca foi restaurado. Não. Mas você sabe o que eu vou te dizer? Eu gosto de carros assim. É, isso aqui o pessoal inverniza Mas deveria deixar desse jeito aqui, com esse. Só que ele, obviamente, o motor não deve estar, deve estar tudo atrapalhado, né? Obviamente. Você achou ele aonde? Tá parado aonde? Ele estava num sítio aí, era Sariguama, num tiozinho aí, com um cara de 85 anos, a gente achou o carro. Bom, é uma peça especial. Isso aqui restaurado é um carro de 200 mil. É, 150. 150 mil. Se deixar ele novinho. E esse aqui você achou? Esse é um Tigre também, tá vendo? É, mesmo, daquele que tava lá embaixo, azul, novinho. Ah, entendi. Esse aqui é um guincho antigo. Você achou ele aonde? Lá no Rio de Janeiro, jogado também, no fundo de um quintal. Bom, então para encerrar, mas primeiro eu queria te agradecer, porque eu fiquei impactado com o que eu vi aqui. O seu escritório é lindo, vocês estão vendo também o escritório dele, que é bacanérrimo ali. Parabéns, sucesso. Obrigado. Ok? Eu vou deixar aqui o meu... Sabe o que eu vou fazer, não? Vai te custar uma cara essa matéria. Vou mandar o meu galáxio, que vai dar um tapa nele. Pode trazer. Eu só vou pagar. Trazer que a gente Vou pagar, sabe como? É. Com amor. Confira isso, Box 54, sensacional. Olha, pessoal, uma dica importante neste momento pandêmico, e segurança também é tudo para a nossa família. Eu tenho uma dica super importante sobre a Impacto. Para quem não sabe, Impacto é uma empresa altamente competente que é responsável pela segurança da minha casa. Eles têm uma central de monitoramento que acompanha a sua casa ou estabelecimento comercial 24 horas por dia e também um sistema integral para proteger o seu patrimônio como nenhum outro. Dá uma olhada só, que bacana esses equipamentos aqui. Eu explico para vocês. Esse kit é totalmente sem fio, super fácil de instalar, não precisa quebrar nada na sua casa e ainda a câmera é Wi-Fi. Lembra, ó, tá vendo? Esse é o barulho que acontece se entrar alguém na sua casa. Pois bem, lembrando que ao disparo do alarme, a verificação é imediata e uma das unidades operacionais da Impacto será acionada no ato da ocorrência. Preste atenção, Impacto, seguranças e serviços. A sua casa merece toda a segurança possível nesse momento realmente pandêmico. Parabéns, Impacto! You know, your macaw is a very special bird. In fact, as far as we know, Blue is the last male of his kind. Really? Yes, and recently we found a female, and our hope is to bring the two of them together to save their species. Olha aí, pessoal, 1958 foi inaugurado o zoológico aqui em São Paulo. Acho que em algum momento da sua vida, você quando criança ou agora como pai ou mãe, você trouxe os seus filhos para cá. Bom, eu vivi muito aqui. Eu lembro que meu pai me trazia com 10 anos, tinha os elefantes, os leões. Era uma farra isso aqui, fantástica, né? Bom, mas hoje eu não vou falar especificamente do zoológico, não. Vocês viram só no começo da nossa matéria de hoje, o desenho animado, o rio, né? Com aquela ararinha azul, que é maravilhoso, um desenho que eu particularmente amei de paixão, meus filhos adoram. Agora, existe uma outra arara, que vocês estão vendo as imagens aí. Aí sim, essa arara chama-se arara azul lear. É uma espécie que quase chegou à extinção, mas graças a um trabalho de especialistas, biólogos, ela hoje tem aproximadamente por volta de menos de 2 mil aves dessas. É pouco, mas ela não está em extinção como ela poderia ter estado. Mas enfim, o que eu vou mostrar hoje é o nascimento da primeira ararinha azul de lear aqui no zoológico. Ela está pequenininha, vocês têm as imagens dela de ovinho, enfim, é muito bonitinha. E é para lá que nós vamos agora mostrar com exclusividade esta arara azul lear. Esse é o nome, né? Nome bonito, né? Vambora, não? Que pitulinho, né? Você tem ideia essa minhoquinha com asa e com bico, o que virou, não? Vou explicar para vocês. Primeiro, deu para perceber que o local é um local, sim, laboratório da NASA, né?
E aqui a Fernanda. Isso. Está aqui, tudo bem, Fernanda? Tudo bom. Posso dar a mão para você de luva? Estamos de luva. A Fernanda é a mãe biológica, a mãe semi-biológica. Já tem nome ela, não? Ainda não tem, a gente ainda não sabe se é macho ou fêmea. Entendi. Eu também tenho esse problema na produção, tem umas pessoas que eu não sei. Bom, deixa eu te contar a história aqui. Conta pra gente, por que que vocês não deixaram ela no começo com a mãe? Eu sei que houve um incidente e é uma mãe jovem, né? Tem experiência. É uma mãe jovem, ela tem hoje quase 10 anos. 10 anos. E a primeira gestação? E a primeira postura dela de ovos foi no ano passado, só que ela botou no chão do recinto e quebrou. Nossa, os dois ovinhos. Os dois ovos. Então é uma fêmea que não tem muita experiência. E essa segunda postura que foi esse ano, foram dois ovos. Só que um dos ovos a gente encontrou... Pode demorar enquanto você fala? Não? Encontrou ele quebrado. E já tinha um pequeno embriãozinho dentro. Aí já era pra ter duas aranhas. Então vocês tiveram que tirar pra... E aí o segundo ovo a gente terminou de enchubar aqui na chocadeira. Gente, olha aqui. Se eu fizer essa... Ela me explicou como é que faz. Se eu fizer isso aqui, ó. Ela começa a achar que já vai ser alimentado. Olha lá, tá vendo? Ó. É só apertar aqui devagarzinho? Isso, na verdade o que acontece é que aqui ela tem essa parte do estímulo, que é onde os pais encostam o bico para dar o alimento. Vamos falar um pouquinho dessa raça, antes que a gente vai alimentar daqui a pouco. Contar a história dela. Ela é recente, ela foi descoberta na década de 70, pelo que me consta. Isso, é uma espécie que ela foi redescoberta, né? Na verdade ela já existia um tempo atrás e foi redescoberta. E é uma espécie que está em perigo de extinção. Mas por que que tem? Se ela existe... Na verdade a área em que ela vive é na região lá perto de Canudos, Jeremoabo, Euclides da Cunha, que é bem uma caatinga, né? Caatinga. E ela tem uma restrição na parte de reprodução, que ela só cria em natureza, né? Nos paredões rochosos. Eu fiquei sabendo que eles ficam nesses paredões, ficam bem no fundo, né? Bem no fundo. Nas entranhas. É, o ninho deles é bem profundo. E escuro. E bem escuro. Né? E elas têm também uma restrição alimentar, né? O principal alimento delas, não é o único, mas o principal é um coquinho de uma palmeira chamada licuri. Que só tem lá. Que só tem lá também, quer dizer, existem também em outras regiões, né? Mas ela é dependente desse... A natureza já é um pouquinho contra ela se procriar no mundo inteiro. Começa isso, daí, né? Porque tem que comer uma coisa específica. E a gente tem também o problema de tráfico de animais, né? Assim isso como é demais, em qualquer outras regiões, é o que ocorre. Aliás, Fernanda, deixa eu fazer uma observação aqui. O pessoal tá vendo umas fotos de umas cacatuas em pets de água. O que que é isso? Me conta. De onde vem? Como é que vocês veem isso? É possível sobreviver a esse tipo de tráfico? Infelizmente, o tráfico ainda existe. É um problema mundial, né? E dizem que o tráfico de animais, ele é tão grave quanto o tráfico de drogas e de armas. Né? Aliás, é um dos mais vantajosos. Sim, no Brasil existe ainda tráfico? Sim, ainda existe. Ainda existe, né? Existem alguns votos responsáveis, né, que dela são aqueles também? Que também, também existe de todos os animais de uma forma geral, né? Entendi. Mas que é controlado pela polícia, pelo IBAMA, enfim. Olha, meus amigos, uma dica especial para quem quer comprar ou vender um carro. Carflix é a maior plataforma de vendas de carros usados do país. O Fábio é meu sócio e ele vai dar uma dica importante para você agora. Que dica é essa, Fábio? Conta pra gente. Otávio, nós lançamos agora recentemente um aplicativo para ajudar mais pessoas a conhecerem a Carflix e venderem através da Carflix. Muito simples. Nosso aplicativo Indique Ganhe, você vai lá, se cadastra e você pode indicar qualquer pessoa que esteja vendendo carro. Se eu tenho um amigo que está vendendo um carro, eu indico e se vender o carro eu ganho também? Exatamente. Você pode ganhar, Otávio, até R$250 se o carro que você indicar for vendido conosco. Super simples, super fácil, super seguro. Perfeito. Então, presta atenção. Tem algum amigo seu querendo vender um carro? Se por acaso esse carro for vendido, você vai ganhar até R$250. É isso aí. Gente, essa é a Carflix. Olha, vale a pena conferir? Não deixe de conhecer entrando aqui embaixo. Parabéns, querido. Sucesso aí. Carflix! Bom, vamos falar dela aqui. Que lindinho. Ela fica num recipiente especial. Isso, essa incubadora que a gente mantém sempre fechada. Quantos? É uma temperatura entre 34 e 33 é graus. Quente, é quente, né? É imagina um animal sertão que... quando ela está dentro de uma... Exatamente. O calor que é lá dentro. De um paredão, né? Paredão. E é uma ave que não tem pena ainda, né? Ela tem só pluma de filhote. Sim. Posso pegar aqui embaixo? É, então, ela não gosta muito de... Ela não gosta não muito? Não gosta, porque é um animal que a gente não tem muito contato, né? Ah, é um animal que, assim, teoricamente ela come e depois ela vai ficar dormindo o dia inteiro, né? Mas, e ela tá com o olhinho aberto? Não, ela abre muito pouco ainda. Ela passa o dia inteiro no escuro, como se estivesse simulando a parte de... A gente tá vendo fotos. Que tamanho ela fica, na verdade, assim? Ela é um pouco menor do que arara azul. É mais ou menos um tamanho de uma arara canindé, para as pessoas terem uma ideia. E de peso...
varia entre 800 e até 1 quilo. Aí depende muito do tamanho do animal. Esses equipamentos todos são usados... Aqui é uma sala de incubação também. Ah, pra cá. Então... Você vai fazer o alimento aqui? Onde sim, pra cá, aqui em cima da mesa. Então, sempre que tem alguma postura de ovos que os pais não podem cuidar, incubar, a gente acaba trazendo pra cá. Cada espécie tem uma temperatura diferente, umidade diferente. Entendi. Por isso que tem várias incubadoras. O que, que você tem aqui além desse limão? Na verdade, é só o pote, tá, né? Bom. Então aqui a gente tem uma ração balanceada, que é própria pra filhote de arara. Vamos preparar? E a gente deixa só uma quantidade pequena pra não estragar. Ah, é uma ração. Ah, é uma ração? É um farelinho, isso. Isso já é vendido normalmente? Já é vendido em loja, então, em pet shop. É um farelo shop, específico pra... Pra criação de araras. Aí tem todos os... se necessita para uma ave, né? Isso, tudo que ela, então, o que ela precisa. Então, a gente faz uma quantidade... É a concentração que a gente usa aqui, mais ou menos para ela. A gente está usando duas partes de água e uma de ração. Então, a água, a gente pega uma água aquecida, igual... Não, tem mais, não, ainda não. Tem que medir, é tudo medido. Gente, que coisa técnica. A gente não pode colocar o alimento muito quente, porque pode dar problema no papo dela. Então a gente tem que ter esse cuidado. Ela não consegue comer, a gente usa uma seringa. Ah, e o cheiro, O cheiro de nada, né? É. E o gosto? Você quer experimentar? Posso pegar? Põe. Pera aí. Não faz mal para mim? Não vou morrer? Não. Os alimentos são todos... Alimento de ave, a gente também... Agora a gente lava, a gente troca de colher. Claro, né? Então eu vou dar só 10 ml, porque ela já comeu há um tempo atrás. A gente controla o que ela come. Então a gente tem certinho o quanto ela comeu. Isso aqui vai ser como se fosse a comida regurgitada dos pais. Dos pais, exatamente. Entendi. Ela vai chacoalhar bastante. Por que ela abre a asa? Na verdade é o estímulo dela de alimentação. Entendi. Olha, já foi 5 já. Já foi 5 ml. Tem um cheirinho funhanhento aí dentro. Tem um cheiro, é um cheiro, né, de ave, assim, normalmente. Então, caatinga. É uma caatinga. Todo esse alimento, ele vem aqui pro papo. Olha isso, engraçado. Então, né? Porque aqui é como se fosse uma reserva. Então, isso aqui daqui a umas 3 horas, 3, 4 horas, ela vai digerir. E aí a gente limpa o bico pra quê? Pra tirar qualquer resto de comida. Os pais, eles também limpam. Ah, é? O filhote limpa. Não sabia. Se você pega um filhote criado no ninho, ele é bem limpo. Mas por que que eles limpam a boca? Porque tem que ficar... Aqui, no caso, a gente limpa pra não juntar resto de comida. Por quê? Então, temperatura alta, umidade, pode dar fungo e pode dar bactéria. Entendi. Você usa o quê? Só um cotonete? Só um cotonete com água morna. Uma coisa interessante é que vocês estão tentando evitar o menor contato possível pra que ela não fique mansa, ela fique mais... Porque assim como toda arara, papagaio, periquito, eles têm a tendência de se aproximar com os humanos, né? De ter esse contato. E no caso dela não é esse, não é essa a ideia. Então ela passa o dia sozinha. Ela vem, recebe alimento, a gente apaga a luz, ela dorme. Ela tá bonita, tá forte, né? Tá forte. A gente pesa ela todos os dias, acompanha o monitoramento, ela tá ganhando. Quanto tempo ela fica aqui? Nessa incubadora, pelo menos mais um mês, mais ou menos. Depois ela passa para uma outra caixa também, aquecida, vai precisar sempre. E quando é que ela vai pra mãe? Não, pra mãe ela já não volta mais. Teoricamente, a mãe já não reconhece mais ela. Ah, sério mesmo? Sério. Então a gente vai depois arrumar um outro parceiro pra que ela fique junto. Eu vou, primeiro te agradeço mais uma vez, parabéns pelo trabalho. Nós estamos aqui no setor de... Aves. De aves. Na sala de incubação e de criação de filhotes. Eu vou encerrar esta matéria agora falando de um outro assunto. Tem uma imagem que eu coloquei semana passada, quando eu propus, que me impactou demais. Que é uma imagem de um orangotango que adotou 3 tigres. Você já viu essas imagens? Não, não vi. É maravilhoso. Dá uma olhadinha só, confira. Gente do céu, que coisa linda, né? Você vendo o que é a natureza, o instinto maternal. Instinto. Agora, eu tenho uma dúvida, e eu aproveitei para colocar isso, porque assim, o que vai acontecer quando esses tigres crescerem? Provavelmente, eles vão ter que separar, né? Mas por quê? Se tem amor, o tigre reconhece. Reconhece, só que ele é um pouco agressivo, ele tem uma brincadeira violenta. Então, aqui, quando as biólogas criam algum felino na mão,
chega uma certa idade que não dá mais pra você entrar dentro do recinto. Porque ele vai brincar. Só que a brincadeira dele seria assim, vamos brincar, te arrebenta um braço. Ele arrebenta. Aliás, tem uma outra cena antológica, conhecidíssima, você deve lembrar. Dois amigos criaram, acho que um casal de tigre e leoa, sei lá. E aí, na década de 70, e soltaram eles. 20 anos depois, eles reaparecem e os caras falam assim, olha, eles vão te atacar, eles vão te reconhecer. Não, nós criamos eles desde pequeno e soltamos na savana, não sei onde. Aí tem esse encontro, você lembra disso, não? Uhum. Dizem, eu fui atrás dessas cenas, que os caras estavam com armas, no caso, se ele fosse... Segurança, todo mundo apontando o pulhão, o cara falou, vocês não vão usar arma porque ele vai me reconhecer. Qual é a tua leitura disso? Ele reconheceu mesmo? Reconhece, com certeza. Na verdade, eu acho que a gente subestima a inteligência desses animais. Bom, pessoal, só para finalizar, então, quem chegou em casa agora, aqui está a nossa super areia, que não tem nome ainda. Uhum. A gente está pensando em colocar OK, mas ainda não depende de mim, mas está dado uma ideia aqui. OK, ela está aqui nesse momento já querendo saber o que é o papaizinho dela. Ó, ela vai achar que é comidinha, ela ó. Ela vai dormir daqui a pouco. Ah, tá com sono, tá né? Tá com sono, já comeu, agora ela vai deitar e vai dormir. Vai, dorme, dorme. Muito bonitinha. Tá, então. Fê, muito obrigado mais uma vez por tudo, viu? Quando tiver mais um lançamento, mais um nascimento. Falando bobagem. Você me chama porque eu adoro bicho. Aliás, na outra encarnação, eu fui um bicho. Aliás, eu tenho um outro animal muito bonitinho, que é um viadinho. Viadinho, esse aqui é um viadinho que eu cuido. Olha que viadinho bonitinho, um viadinho bonitinho, né? Faz, opa. Aí tá vendo? Um viadinho bonitinho, né? Parabéns, um abraço.